Estúdio Ré, se renovando, acontecendo há mais de 10 anos em Ponta Grossa e hoje a Live TV tem esse privilégio, essa honra de prestigiar a reinauguração desse espaço que está simplesmente sensacional. E o Fábio vai contar pra gente um pouco dessa trajetória, que é uma caminhada linda que hoje está brilhando ainda mais. Ai, amiga, 10 anos, né? Às vezes eu olho para trás e eu nem acredito que eu já passei por tudo isso, né? Mas a gente tá aí, firme, forte, enfrentando todos os problemas e buscando se renovar, porque eu acho que é um mínimo que a gente pode oferecer para as nossas clientes, além de um bom trabalho, além de uma excelência em cabelos, em maquiagens, em penteados, a gente oferecer também um ambiente gostoso, confortável, né? Fábio, eu tenho acompanhado a tua trajetória em vários momentos profissionais da sua carreira,
como hairstyle, como artista local, e a gente vê que você se supera em todos os segmentos no qual você diz sim, eu vou colocar a minha marca. E hoje, analisar toda essa tua trajetória, é algo que para você é motivo de mais superação ainda? Ai, com certeza, né, amiga? Porque, tipo, eu comecei lá atrás pequenininho, né? Tipo, é um salão mais simples, tudo muito humilde, mas sempre com muita vontade de fazer acontecer. E que nem você falou, tipo, se eu começo um projeto, eu quero dar o meu melhor sempre. E acho que está refletido hoje aqui, né? Nessa reforma, nessa ampliação aí do espaço. Então é uma batalha, né? Todos os dias. Olha, a sede de jornalista que não deixa nem o convidado falar, já tem outras perguntas e perguntas para fazer. E eu tô vendo que, além de toda essa reestruturação da parte física, você se desenvolveu em outros segmentos, com outros cursos, outras técnicas, porque salão não é só a parte de oferecer o que há de melhor. É lógico, a gente como cliente se vê num espaço lindíssimo, confortável como esse, é tudo de bom. Mas como que essa parte do oferecer esse serviço a mais para cliente, que eu sei que você andou se especializando? Assim, a gente faz muitos cursos, né? E eu tenho estudado muito a parte de terapia capilar, dos tratamentos para recuperação do cabelo, para crescimento, porque no pós-pandemia as nossas clientes enfrentaram muitos problemas, né? Então a gente tem um grande destaque, o nosso salão hoje em dia, na parte de terapia capilar, onde a gente recupera os cabelos das nossas clientes. Além, é claro, dos cursos de colorimetria, para a gente fazer lindas mechas, cursos de corte, enfim, a gente procura sempre fazer tudo da melhor forma possível. E eu tô vendo também nesse dia mais do que especial, coroado por amigos, por familiares, por pessoas que te acompanham há muito tempo, essa trajetória, mostrando família, mostrando amigos, como que é isso para um profissional que lutou tanto para chegar onde chegou? Ah, e o coração fica quentinho, né? Porque todas as pessoas que estão aqui são muito especiais. E todo mundo que está aqui faz parte da minha história, tanto quanto profissional, pessoal. São pessoas que já me acompanham. Eu tenho clientes que estão comigo há 15 anos. Desde que eu comecei, quando eu não tinha salão ainda. E elas continuam. Eu passei por outros salões, eu vim para cá e elas vieram comigo. E os meus amigos, né, que não podiam deixar de estar presente aqui hoje. E o meu marido, que está aqui também, que atualmente trabalha junto comigo. A minha equipe, né, tem o Di, tem a Val, que trabalham comigo. E o Evandro, que é meu marido. E em breve a gente vai ampliar mais essa equipe. Então, assim, é um conjunto, né, porque eu acho que ninguém cresce sozinho, né. A gente sempre precisa dos amigos, da família, de uma equipe bacana, né. Então, estou muito feliz de estar com todos eles aqui hoje. Entra mais ou menos naquela ideia de quem acende uma luz não apaga a sua. Pelo contrário, aumenta a quantidade de luz, e a gente vê isso hoje, né? Como você mesmo citou, não só família, amigos, seu esposo, diversos profissionais que trabalham junto, e agora a sua equipe vai crescer. Já tem ideia se vai abrir vagas, como que está essa escolha de profissionais? Na verdade, a gente já tem as pessoas, então a partir da próxima semana a gente já começa os atendimentos, né? E a gente vai ter mais um cabeleireiro, vai ter mais uma manicure, justamente para poder atender melhor todas as pessoas, né? Porque ultimamente a gente estava tendo muita demanda e às vezes não conseguia atender todo mundo. Então agora a gente vai estar com uma equipe aí afiada, preparadíssima, né? E um espaço maravilhoso para atender todo mundo. E o foco no teu atendimento é em dar esse destaque para a gente? Produções, colorometria, qual que é o teu foco? Na verdade, assim, como nós somos três cabeleireiros aqui dentro do salão, cada um tem um foco, né? Mas eu acho que numa linha geral é a terapia capilar. A gente foca muito em terapia capilar, que é recuperar o cabelo, é você fazer uma mecha que não vai embaraçar, que a cliente vai chegar em casa, vai conseguir lavar o cabelo tranquila. Então, é o cuidado, é essa terapia mesmo para fazer com que, além do cabelo ter uma cor bonita, mas que ele tenha um aspecto bonito, que ele seja saudável. Então, a nossa especialidade hoje em dia é essa. O povo fala, ah, lá no Salão do Fábio eles consertam, eles recuperam o cabelo. Beleza com saúde. Beleza com saúde, exatamente. Fábio, a Live TV quer parabenizar você
dizer para você que é uma honra, mais um momento profissional seu estarmos juntos, afinal de contas, como citei aqui no começo e em vários outros momentos, acompanharmos a sua trajetória é sempre fantástico, porque você é uma pessoa de muita luz e que com certeza vai trazer muito para a nossa cidade, né? Como você mesmo citou, é beleza, é recuperação, é estética, é bem-estar, e é isso que os clientes vão encontrar aqui. Ai, obrigado, amiga. Só tenho que te agradecer por estar aqui junto com a gente, acompanhando esse momento, né? Não é de hoje, né, que vem essa nossa amizade, parceria. E vamos ver, né, que venha muitos outros momentos, né, como esses. Vamos ver. E você que está aí com a Live TV, não desliga não. Tem tudo isso e muito mais. Companheiro de vida, companheiro de trajetória, amigo, amante, profissional, tudo do Fábio. Fala pra gente, Evandro, como que é esse dia, como é chegar nesse momento tão importante pra vocês? Ai, é uma realização de um sonho, né? A gente que vem aí batalhando, sempre buscando o melhor atender a todas as nossas clientes. Pra gente é muito gratificante estar aqui hoje com essa reinauguração, vendo que está tudo muito bonito, tudo muito lindo. E agora esperamos aí, né, todas as clientes que venham, aproveitem esse novo espaço com a gente, né? Que isso é pra vocês, né? É, que vocês venham, aproveitem que está muito maior, muito amplo. E é isso, né? É muito gratificante pra gente entrar e ver e poder falar que é da gente. A gente nem acredita, né? É um sonho, né? É um sonho, é um sonho. Ficou... A gente escutou essa mensagem linda, desse aspecto profissional, mas vamos aproveitar então a Live TV para você deixar aquele recado pro Fábio como seu companheiro. Eu acho que é algo assim que vocês merecem, aproveitar essa oportunidade, celebrar o amor, né? Porque é uma conquista profissional que vocês estão tendo juntos, mas é uma vitória pessoal muito grande. Ah, eu só tenho a agradecer, né, o Fábio, desde que ele entrou na minha vida, todo mundo pode ver aqui no salão, conhece que ele é uma pessoa boa, todo mundo que conhece ele sempre fala que ele é uma pessoa do coração muito bem, então ele merece muito isso, só quero que ele brilhe mais ainda na vida dele, porque ele merece todo o sucesso do mundo. Parabéns pra vocês dois. Obrigado, obrigado. Agora chegou aquele momento do discurso. Eu não queria falar assim, né? Porque você sabe que eu não gosto de falar, não gosto de aparecer, né? Por isso que eu fiz uma coisa simples, tá? Pra não chamar muita atenção. Na verdade eu quero falar rapidinho, porque depois a gente vai poder tomar mais champanhe, comer docinho, salgadinho, então... Primeiro eu quero... Não posso chorar, né? Primeiro eu quero agradecer a cada um de vocês que está aqui hoje. E eu quero dizer que quem está aqui, independente de há mais tempo, menos tempo, faz parte da minha história, né? Faz 10 anos agora que eu tenho esse espaço aqui. E quando eu comecei, eu nunca imaginei que eu poderia crescer, que eu poderia evoluir. Eu fui fazendo as coisas assim, meio sem sentir, meio sem saber. E esse ano, aliás, já no ano passado, né, a gente está com uma equipe maravilhosa aqui no salão. E com amigos maravilhosos que me apoiam sempre. E meu marido está aqui comigo, me ajudando. E eu estava num momento assim que eu tinha cansado um pouco, sabe? Eu não estava mais querendo fazer nada diferente.
Eu tava fazendo só mais do mesmo. Mas aí veio o Di, a Val, o Evandro, né? A Ari, que está aqui hoje também, fez parte desse momento, dessa virada de chave. A Marília, que também não pôde estar presente aqui hoje. Essa equipe, ela me deu o ânimo, sabe, para eu voltar. E o Evandro, eu tenho que falar, você acendeu em mim um espírito assim de lutar mesmo e de conquistar coisas que eu já não tinha, sabe? Então, eu sou muito grato por ter conhecido você, por ter você na minha vida. Di, muito obrigado por tudo, a nossa amizade já, né? A nossa parceria é de agora, mas a nossa amizade já é de anos. Valzinha, querida, você é um anjo na minha vida. E os meus amigos, eu não vou dizer o nome. Não vou falar o nome, porque todo mundo que está aqui é amigo, as minhas clientes maravilhosas, todo mundo que está aqui, vocês têm um espaço realmente assim, muito, muito, muito grande no meu coração. E eu estou muito feliz por estar esse momento aqui compartilhando com todos vocês. Eu quero chamar o Di para vir aqui. A Val, vem aqui comigo. Você. Meu amorzinho. Ai, gente, é isso. Olha, essa equipezinha aqui, olha, transformou o meu coração e me ajudou a chegar até onde eu tô. Os amigos também, né? Sempre estiveram me apoiando, sempre dando forças, mas esses três aqui, olha, fizeram com que eu chegasse até onde eu cheguei aqui hoje. E hoje a gente está aqui, ó, nesse espaço lindo, maravilhoso. Eu falei que eu entrei aqui hoje, eu nem acreditei. Eu fiquei olhando e pensei, meu Deus, será que isso tudo é meu? Mas é meu e não é só meu, é nosso. É nosso, dessa equipe maravilhosa e principalmente de todos vocês, minhas clientes lindas. Quero fazer também um agradecimento para a Yara, para o Murilo, que cuidaram, né, da parte da obra com toda a sua equipe. Quero agradecer o pessoal da BRB que está aqui, que fez a fachada. O pessoal da marcenaria também, que fez esse trabalho maravilhoso. Enfim, gente, foi um trabalho assim, que todo mundo se juntou e todo mundo fez aquela força-tarefa e a gente conseguiu entregar. Então agora é só comemorar, é só alegria e só trabalhar, né? Esperamos todas vocês aqui já a partir da semana que vem. Vamos marcar o horário, vamos encher essa agenda e vamos aproveitar esse espaço. Obrigado a todo mundo que veio aqui hoje. Gente, tem uma pessoa que falou que quer dar um depoimento. É do Orkut? Não posso falar que entrega a idade, né? Então ela quer fazer um discurso. Pessoal, eu sou a Elizabeth, frequento este local, este ambiente, há mais de 10 anos. Depois que o Fábio entrou, continuei com ele. Mas eu também não preciso. Na verdade, eu acho que é depoimento, sabia? Porque a minha profissão, eu sou professora, conheço Deus e todo mundo, e aquela professora sargentão, aquelas coisas assim, mas eu não sou muito sociável, frequentar festas. Quando eu ponho o pé daqui para dentro, é uma festa. Amo estar aqui. Dividi momentos difíceis com o Fábio, com ele, da minha vida. Abri meu coração, porque a gente que não é social não vai abrir um aluno com, né? O menininho pegou alguns tempos também. Enfim, eu só queria dizer assim, eu estou me sentindo o máximo aqui nesse seleto grupo.
né? E Fábio, que você seja muito feliz. Não desista de nada que te põe na cabeça. É pro teu bem. Val, amo você, né? Di, amo você, né? É, todos. E assim, olha, é, eu vou pensar em ser mais humilde um pouco, tá bom? Vocês não têm ideia das nossas brincadeiras. Não tem. Nós somos máximo, né? É. É, eu vou precisar me retirar porque o meu jantinho está me esperando. Ai, então, eu acho que a vida é uma festa, aqui é uma festa, amo estar com vocês e quero que vocês sejam muito felizes. Sucesso! Beijo! É, bom, é a primeira vez que eu conheci o Fábio foi através da Cindy, então a imagem que eu tenho do Fábio e da Cindy é de muita alegria. E hoje, estando aqui, é o que eu desejo para ele. Aliás, para vocês, muita alegria, é, sucesso, din-din, né? Para a gente poder sair mais e mais para festas juntos, né? E é isso, só coisas boas para vocês aqui no espaço, porque vocês merecem tudo de bom. É isso mesmo, eles merecem tudo de bom. O espaço ficou lindo, a vontade e o sucesso eles já têm. O talento também, todos eles são muito talentosos, a equipe inteira, o Fábio. Eu sou cliente mais da Val, que a Val faz meus pezinhos, adoro o trabalho da Val. Sei que o trabalho do Fábio, do Evandro também é maravilhoso, do colega deles, que agora eu me esqueci o nome, o colega deles. Mas muito sucesso para eles, eles têm certeza que eles vão continuar tendo muito sucesso. Um abraço para vocês e um beijo. Então, eu quero desejar ao Fábio muito sucesso nesse recomeço, né, vamos dizer, nessa nova etapa. O Fábio é uma pessoa maravilhosa, que salvou o meu cabelo e são muito queridos, todos eles. Eles são merecedores de tudo de bom, tudo que Deus tiver de melhor na vida do Fábio, que ele conquiste. Parabenizar você por mais essa conquista, acompanhando você há tanto tempo. Nossas histórias, tudo, essa é só mais uma etapa que eu vou acompanhar de perto novamente, tá? Sucesso pra você e eu te amo muito. Só queria desejar pros meninos, pro Fábio e pro Evandro, muito sucesso, eles merecem. Eu vejo quanto eles trabalham duro, né? Acompanho eles aqui fora, né? Como amigo e, enfim, desejar de todo o meu coração sucesso, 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 que isso aqui cresça cada vez mais. Então, eu estou aqui, né, na reinauguração do Salão do Fábio Mendes. É, muito feliz por eles, pelo Fábio, pelo Di, pelo Evandro e pela Val, por essa conquista. Né? Desejo muito sucesso para eles, que eles tenham mais clientes ainda agora, né, com essa reforma, né, com esse novo ambiente. E estou muito feliz aqui de estar prestigiando essa inauguração com eles. Fábio. Toda a felicidade, todo o sucesso para você, para a tua equipe. Eu te amo. Fábio, receba de coração essa parceira de shopping, toda a possibilidade de expansão de clientes, valorização, validação. Que o amor esteja sempre no teu trabalho, como sempre você fez. E muito brilho para você e muito sucesso. Gratidão por tanto. Olá, pessoal. Fábio. Eu quero agradecer pelo convite de estar aqui hoje. É um prazer estar aqui com você, com o Evandro e com a Val e o Di, né? É poder ver de perto a alegria de vocês e estar conquistando tudo que um dia foi um sonho e agora é uma realidade. Eu fico muito feliz do fundo do meu coração por todos os sonhos que estão se realizando na vida de vocês. Eu só desejo para vocês sucesso mesmo, que seja um restinho de ano muito bom para vocês e que ainda para frente vocês continuem realizando. Tenho certeza que tem mais sonhos ainda para vocês na frente. Só desejo que Deus abençoe a vida de vocês, que Ele esteja ali guiando o caminho de vocês nessa trajetória. Fábio, parabéns mais uma vez. Como eu comentei hoje quando eu cheguei, é a segunda reinauguração que a gente acompanha sua. Fico muito feliz pelo teu sucesso. E desejo sucesso em todos os momentos da sua vida. Parabéns mais uma vez. Fábio, Evandro, Di, Valdo, desejo todo o sucesso do mundo para vocês. Parabéns. Eu amo vocês. Beijo. Então, Fábio e Evandro, eu desejo para vocês todo o sucesso do mundo.
Vocês sempre vão colher tudo aquilo que vocês plantam e vocês têm plantado tudo de melhor. E sucesso é apenas aquilo que vocês vão colher e vai ser o resultado de tudo isso que vocês já fazem por aqui. Parabéns! Oi pessoal, eu sou o Di, eu trabalho aqui no Salão do Fábio. Estamos nesse momento solene de reinauguração. Eu queria desejar muito sucesso, porque o Fábio ele é meu amigo de longa data. E faz 2 anos e meio que nós estamos trabalhando juntos. Nós temos uma parceria maravilhosa. E eu acompanhei o crescimento dele nesses anos, desde que ele começou com o salão, né? Agora está fazendo 10 anos de Fábio Mendes Studio Hair. E Fábio, eu queria dizer que eu amo você, amigo, muito sucesso, tudo de bom, Deus abençoe com muita prosperidade, muitos clientes, você merece demais tudo isso que está acontecendo. Um beijo. Então, Fábio, eu queria desejar muito sucesso nessa nova fase, o salão está maravilhoso, o serviço, como sempre, vai continuar impecável, que Deus abençoe você, toda a sua equipe e que seja aí mais bons anos aí de muito sucesso. Então, amor, quero deixar o meu recado aqui para você. Eu faço parte da tua história mesmo tendo um período, né? Que eu me afastei, né? Por outras razões, né? Mudando de cidade e tal. Mas eu voltei com o coração aberto, sabendo que você também estaria com o coração aberto para me receber. E a gente está sempre junto e eu tenho muito, muito, muito orgulho de você. Eu desejo sucesso, saúde, sorte, né? Prosperidade nessa tua nova caminhada, né? Que boas energias sempre te acompanhem e Deus te proteja sempre, você e a tua equipe. Beijo, beijo, beijo. Olá, eu estou muito honrada de ter sido convidada para a reinauguração do Salão do Fábio e da equipe dele, maravilhosa. Faz uns 2 anos, acho que já frequento o salão, gosto muito deles. Moro no meu coração, amo todos. O Fábio é uma pessoa muito especial. E eu gostaria só de agradecer. O meu muito obrigado, que Deus abençoe. E vão para frente com sucesso sempre. Obrigada, foi um momento maravilhoso. Esses meninos merecem toda a nossa consideração. Tá? Parabéns, que tudo corra da melhor forma. Que Deus abençoe. Obrigada. A responsável, a engenheira que idealizou todo esse projeto, fazendo com que a gente entre nesse espaço que está simplesmente único e lindíssimo, é a Yara, e ela vai falar um pouquinho de como foi desenvolver todo esse projeto, né, para chegar nesse dia tão lindo e mostrar ainda mais o trabalho do Fábio, que merece, né, Yara? Merece, com certeza. A primeira vez que a gente entrou aqui, era completamente diferente esse espaço. E ele deu esse desafio pra gente de fazer essa obra em 1 semana. E a gente olhou e falou assim, não, vai dar certo, vai dar tempo. Mas com aquele medinho, bem lá no fundo, né? Porque era bastante coisa e bastante detalhe. Mas deu tudo certo, ficou lindo. E a gente agradece, assim, de coração, por ele ter nos dado a chance de apresentar o nosso trabalho assim e nos dado esse desafio tão grande. E ficou lindíssimo e você que está acompanhando a Live TV vai poder prestigiar não só o trabalho do Fábio, como da Yara, que assinou tudo isso pra gente. Obrigada, Yara. Obrigada.